Estou de volta aqui agora. Estou de volta no meu cenário. Estou de volta. Sim. Estou de volta aqui a partir de agora. Agora vocês vão ver o que eu vou falar sobre tudo. É tudo. Memórias. É o que eu tive. Foi desde em junho, ou não sei se é junho ou julho, na verdade. Eu sei que isso era em junho, na verdade, porque eu tive essas memórias que foram antepassadas. E, na verdade, eu fiquei puf! E agora, neste ano, não tô mais. E das pessoas certas. Acho bom eu não falar sobre isso de jeito nenhum. Só que agora, eu desisti de fazer. Querer falar sobre isso, mas então não quero falar sobre isso daí. Isso é sobre meu amigo Ian. Ele foi o meu amigo, foi em 2014, 2015, 2016, mas foi o único. E a sociologia, mas eu odeio sociologia, eu odeio essa bodega. Ora, foi por isso. Eu odiava a sociologia, mas eu não gosto dele. E na verdade, já foi embora. E agora da história, sei lá, a história é aquela bagaça ali que eu já falei sobre isso pra vocês, mas sei lá, afinal, vocês lembram o que aconteceu durante isso? Foi isso que aconteceu. Eu tava sem palavras. Eu sei porque tá quieto, mas sei lá o que, mas eu não. Tá até a física. A física, eu não. Não. Isso foi meio complicado, mas na verdade eu fiquei algumas horas de criança sem conseguir. Sem. Os Mario Bros. Eu não sei qual é dele, mas eles se retornaram de jeitinho. É sempre isso, os Mario Bros. São sempre retornam, velho. É isso que eles retornam de jeito, na verdade. E foi por isso que aconteceu. E agora? Aqui, vem. Então, eu poderia odiar aqui também, mas não tenho tempo. Então já chega de química pra mim, então deixa. Já foi embora. Drama Mystery? Caramba, eu não tenho palavras pra falar sobre isso, mas então eu vou esquecer, não vou falar sobre isso. Sabe por que eu tenho uma raiva?
É desse cara aí. Só porque agora filosofia é coisa disso. Vocês sabem filosofar, não sabem? Então, eu não quero assim, na verdade. É tipo isso, na verdade. É isso mesmo. Só por isso. Sai fora daqui. Mano, só por isso o Alan Miguel deixou o canal dele de lado de jeito de vez. E eu não sei o que aconteceu. Por que que alguém deixa o canal de lado? Por quê? Eu não faço a menor ideia o que foi que aconteceu, mas... Então é isso. Vocês gostaram? Deixem aquele like no like. E se não for inscrito, inscreva-se e ativa o sininho para mandar notificações aqui neste canal. Me sigam nas redes sociais aí na descrição. E é só isso. Falou pra vocês.